devemos estar muito felizes nesta casa, por estarmos todos aqui. Oxalá que daqui a um ano, porque esta casa foi comprada já há muitos anos, penso que até já era vereador, com intenção, pronto, e vamos passando, os anos vão passando, nunca chegámos, se calhar todos tinham a mesma intenção, pelo menos esta Câmara tem a intenção de tudo correr no mês de julho, pelo menos a parte de baixo acho que está aberta, com a intenção de ter alguma funcionalidade e dar alguma atividade a esta casa. Porque quem a comprou devia ter a intenção, e essa foi a intenção, porque eu estava aqui a dizer, já não sei a quem, eu ainda vim a esta loja com aquela senhora que não sei o nome, que é uma tia do José, Isaltina. A senhora Isaltina, e com a senhora Nazaré a passar aqui. Pronto, isto é feito finais da década de 60, porque eu era muito miúdo, mas tenho uma vaga ideia. Também já foi armazém de queijo, não, depois trabalhei aqui, pouco queijo aqui ainda para ler. Isso aí, estava a dizer o valor que esta casa tinha na década de 30. A minha mãe veio comprar aqui o enxoval para se casar. Há 47 anos, eu estou casada, e ela já estava aqui. E a minha mãe veio em 36, em 35, no ano antes de casar. Pronto. A importância que esta casa tem na história da Graciosa. Agradecer a todos vós, oxalá que se na inauguração, ou daqui a um ano, vamos lá, estejamos todos aqui, para podermos festejar a abertura e continuar outras festas. Temos outras ideias que eu gostava, para quando esta casa estivesse pronta, tornar esta casa dinâmica, fazer coisas que se calhar já se fez há muitos anos nesta casa e que só a senhora Nazaré os mais antigos se podem lembrar. Oxalá que um dia, com a ajuda de todos nós, a gente possa fazer até se calhar uma matança e vocês cantavam os reis. Já, nunca se sabe. Já cantámos os reis aqui há muitos anos. Já tive aqui a cantar. Oxalá, com muita gente que já não existe no grupo. A maioria. Oxalá que isto conseguisse um dia. Os primeiros reis de Natal, matança, cantados no grupo de folclore. Há muitos anos. Matança, 5 dias antes e 5 depois. É melhor matar dois porcos. Agora está a pensar que era algo. E agora ainda diz. Isso mesmo, faltava na mijar. Faltava. Eu não sabia que tinha aqui.